não me reconhecem? Estive presente em todas as revoluções humanas. Muitos lutaram e morreram por mim, aqui mesmo, neste país ainda vivo. Atrás de portas fechadas, à luz de velas acesas, entre sigilo e espionagem, aconteceu a incompetência. E seus tristes inventores morreram como três, pois se atreveram a falar o meu nome. Estou nos corações dos guerreiros, nas orações dos oprimidos, dos presos encarcerados e também em essas. Muitos morreram e se atreveram a falar o meu nome. Namoro um belo poeta romântico, que usa o meu nome para embalar o som dos tambores. Eu sou aquela que o sonho humano alimenta, e não há quem me espelhe e ninguém que não me entenda. Eu sou a liberdade. Oh,